Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da oficina Artisan, localizada em São Gonçalo. Tá querendo entrar em contato, só ligar pro telefone 21 96 586 1081 ou na descrição aí do vídeo tem, no Facebook e no Instagram também tem o telefone e o endereço, tá ok? Aqui próximo ao Guanabara, São Gonçalo. Vamos lá, estamos com o C3 hoje, tá? C3zinho com barulho de suspensão. O cliente já veio aqui anteriormente, já fizemos a inspeção dos coxins e tudo mais, estava tudo ok, tudo certo, mas o barulho persistia. Então, já tinha passado para ele que poderia ser o kit de barra estabilizadora, por conta da folga, tá? Dava para ver literalmente o outro lado, né? Mas ele achou que talvez que não pudesse ser só isso e tudo mais. Um abraço aí, Rodrigo. E depois, quando ele estava indo para casa, eu continuei entrando em contato com ele. Ele falou: "Ah, esse barulho agora passou para o lado esquerdo." Então é o seguinte, galera: se o barulho ele fica mais predominante em um lado e de repente você começa a ouvir também do outro lado e fica indo e vindo para um lado e para o outro, a única coisa que interliga o lado esquerdo do lado direito do carro é a barra estabilizadora, tá? Então ela pode fazer barulho do lado esquerdo e direito ao mesmo tempo, né? Ou alguma coisa batendo na carroceria, né? Que é a única coisa, as duas únicas coisas são a carroceria e a barra estabilizadora, tá? Fica a dica para vocês. Tá aqui, ó, a bucha antiga da barra. Dá para ver que o orifício onde a barra entra desse lado esquerdo tá bem mais aberto do que do lado direito, né? Tá até com uma beiça aqui, ó, porque a pancada ficava batendo, a barra estabilizadora batia de cima para baixo toda hora. Também dá para ver, ó, não sei se vai dar para ver no vídeo, né? Deixa eu tentar focar, ó, o relevo nessa parte superior aqui, ó, afundado, e aqui não, aqui tá reto, tá? E essa parte daqui de encaixe também, desse lado tá bem mais saliente. É um desgaste da borracha mesmo. Vou tentar mostrar aqui, não vai dar para mostrar direito não, mas dá para ver que esse lado aqui tá bem mais saliente do que esse daqui, né? Dá para ver também pelo fixador, né? Esse fixador tá todo raspado, né? Você passa a mão, você sente uma porosidade e ele tá brilhoso, como se tivesse alguma coisa em atrito aqui o tempo inteiro, tá? Então, indícios aí que é bucha da barra estabilizadora mesmo. Não vou sair condenando nada do carro desnecessariamente. Bieletas estão novas, kit amortecedor é novo, a balança é nova, então tá tudo novo no carro. A única coisa que poderia estar fazendo barulho é a barra estabilizadora. Vou mostrar para vocês agora na prática lá embaixo como é que tá a bucha, né, na barra estabilizadora. Vou ligar o flash aqui agora. Aí, ó, olha a folga que tá. Dá pra ver literalmente lá do outro lado. Deixa eu apontar aqui pra vocês. Aqui, ó. Esse buraco aí é folga. Esse buraco aí é a folga que dá. Então fica batendo. A suspensão bate o tempo inteiro. Fica batendo de um lado e de outro. Do outro lado ainda tava pior. Esse aqui tá um pouco menos pior. E esse lado também vai ser mais difícil de tirar. Porque o de lado do outro lado você consegue tirar por cima. Mas aqui não vai dar. Por causa da bateria, teria que desmontar a bateria toda, módulo, tudo. Esse lado não vai ser um pouquinho mais trabalhoso, mas o outro lado compensou por ser um pouco mais rápido, tá? Então fica a dica para vocês aí. Deixa eu desligar o flash aqui agora. Fica a dica para vocês, né? Ao invés de ficar trocando amortecedor, trocando tudo, inspeciona a bucha da barra estabilizadora. Dá para ver que ela estava bem desgarçada, vocês viram lá embaixo como é que fica. Não fica justa, ela fica com uma folga bem grande. Então troca a bucha, que sai, você começa sempre da manutenção do barato para o caro, né? Vamos ver o que está acontecendo então. É bucha? Então troca as buchas que são bem mais barato. Não resolveu? Vamos inspecionar mais um pouco. Por último, você começa a desmontar amortecedor e tudo mais, são componentes mais caros. E a mão de obra também é mais cara. Então, sempre do barato para o caro. Tá ok? Um abraço aí, até o próximo vídeo, se inscreve no canal, dá um like, comenta se necessário aí. Qualquer dúvida, estou sempre lendo os comentários e, dentro do possível, eu respondo também. Tá ok? Um abraço, até o próximo vídeo aí. Valeu!